Nos sinta cu Indra Rosen, Indra ta directora di Virgen di Rosario. Nanta representa el grupo más vulnerable para lo que te trata el virus corona actualmente. Y Indra te va a explicarnos en medida en que toma y con tanta gente la situación aquí. Indra, bom vini cerca nos. Danke, danke por oportunidad también para explicar. Entonces, en verdad, nos tiene grande, voy nos encargo. Nos tiene de facto dos partes, nos tiene parte de Pasadía, camina es grande, está viva en la casa, pero también Pasadía cerca nos. Fue el momento que la situación apira un poco más crítico, nos a stop e parte ahí, con pena en nuestro corazón, para sobra, ya, es grande un poco de casa, los meses de regla, facilidad en la casa para fangar up. Entonces, nos tiene parte de que la gran anda viva cerca de nos, en parte intramural, nos tiene tres localidades, camina nos tiene más o menos 300 gente grande que viva, y nos comienza fuera y se van a pasar para restringir. Es parte de visita, Dios nos pone para cada grande porra y visita de solamente un miembro de familia. Nos pide también para el miembro de familia que está viene, no está un gente que está ejerce una función pública o una función de una instancia de cuidado. Y también para si está sin malestar mío y no viene. Y tiene parte también que nos avisa nos no, que para mucha viene en nuestra localidad. Pero fuera de ayer que el gobierno ha emití medida na más stringente, nos atume se over, caminda, ya, nos no te permite visita más. Mes. Por lo pronto, de otro aviso. Pero era con el grande tanta queda en contacto con la familia, pasó, vamos a decir, edad, mis cosas con mucha, y en el grande, bota roupa y pegana, bota familia, ¿cuánta diga que sea? Lo que nos hace está, nos está dando una oportunidad para llamar, para ver que es grande, y nos está basic, está aquí alternativa de video call. Con nos por facilitar que la familia no está deseando ser, por llamar grande, o nos está llamando la familia para grande, para así ni toquen el contacto. Y no estaba una decisión fácil, pero de facto, tengo que proteger el grupo aquí, que tú caminas por tener este grupo de riesgo, camina en tanta vulnerable cava, entonces si es más aquí 30, van a esperar que no. Por ten consecuencia na roupa e farfelo. Tá para se prevenir de caso aqui, tá e cosco nos escorrer pé, para motivo que nós temos que proteger. E a família, não? Ela vai fácil com a toma e medida aqui? Nós estamos por bem comunicar, nós estamos querendo roupa em comunicação. De facto, a parte passadia, não, aí é uma basta família, para o que está trabalhando, e a família está explicando quão difícil não tem nele, para sobre, eu tenho que caminhar turbo logística, quizás eu tenho que tomar livre para que da casa, etc, etc. E tem minhas coisas que eu tenho que avisar, é parte de escola, não? Como eu me chamo para que da casa, minha regra, então, uma outra maneira para que da que é grande. Tem família, e a Tarabia, por exemplo, meu povo está com o dia de domingo, e nós ainda estamos para uma festa, não está coisa que eu tenho que fazer a trobe com smak, pero botar si a trobe para sobra porque está cauteloso, pero tem compreensão também, então me quer mais e mais também a conscientização que não por outro, que está aqui de caminho com mais cercana, pero nós está quer de uma boa comunicação e já toque da informar grande na via forma na digital ou telefônico. E você andará dona, como você está dizendo com a situação e passou não também tem que vai casa, vim back, conheceita? Correto, nós começamos foi semana passada com a sessão de informação, nós arranha boa assistência de parte de GGD para ajudar-nos com esse. Esse máquina nós está canalizar lá na clínica, de facto, como para levar de maneira correta, como para vestir um monte de capa e hora de mestre. Também, aunque que está na parte privada de personal, nós precisamos para evitar o sítio na caminha tem roupa e renda, evitar para o centro na caminha na anta duna cuido na renda para sobra nós temos que estar cauteloso, me tem que pensar com o personal também se está cooperar roupa e bom nem essa aqui e conscientização tem também nós está pedir personal para se nata sindical que mal estar com a quadra que ponto na agora o terceiro dilante maneira tosamento para toh evitar na pini trabalho para sobra nós temos que percurar para nós grande não. A situação é uma base difícil, não? Segundo me tem história de Corsó atualmente, últimos 50 anos, segundo me, nós estamos em uma situação base difícil agora aqui.
corretto di magnitudo anche e anche di indole anche, no? Sopra, ja, non sai spiegazione con il virus per ora do, o il malessere per ora do traspassare, anto de facto eta è problema lì, da per sé è tutta la restrizione anche, la maggioria di località anche a sera porta, no? Non si è parte anche con il provvedore di 13 mercanzia, non sta entre se dilante con nato con la gente porta per nos mes per se le padin per sopra e da maniera babisa un costo di grandura che tenda nos no ha esperienza di forma anche e con lo possiamo sigi fiche la situazione possiamo ta vigile per il governo possiamo con come santa sia nos ta vigile in verità dor di sigi informazione con parte governo nanta dona tour dia noi stiamo anche signa ufficiale in questa maniera, per esempio, di WHO. Noi stiamo in buon contatto con il nostro dottor di CAS, che anche ti aiuta che parte di una informazione, entro altro nel personale. Anto, ja, che tu sei cauteloso, no? Desde facto, noi stiamo pedendo anche personale per uno aiuta a qualcun altro, aiuta a corrigere ora tanto necessario, per sì, ja, potrà di maniera più efficiente e efficace possibile. E comprensione di? Sì, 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 anche conscientizzazione anche te, quindi non lo chiede comunicare anche, non lo chiede di una informazione per sopra, non c'è un parte di servizio che non c'è una, non c'è, ja, non c'è una cosa più grande, non c'è un'aiuta anche per spiegare la famiglia non, con un che altro sta facendo e nel momento in cui sta dia a dia sta facendo, con un adatto a manejo, a essere più stringente, e ojalá llegue el día con nos por buyback na lo normal con nos acostumbra con él. Pues sobre nos un poco grande, por ejemplo, también cerca nos acostumbra de buy punta o sea salir rato rato nos a poner parte también como medida que no es no más que sale de facto fuera de localidad. Está tan grande que de weekend también casa que farmía, pero sí también nos a stop. Interessante. Uh-huh. Sì. E o controle está bom, está bom no nível que você tem tudo isso aqui, não é um bom boy controle, que mesmo está controlando, não está sali. Se você está nos grandes, não tem bem, não tem bem, não tem terco, você tem esse bom boy controle? Sim, nós estamos por dia a dia, e o time de jefe de manejo está roupa alert, nós estamos alert. Nós estamos avaliando com frequência também, então o caminho de um buraquito também pode ser. Nós estamos atrás, por exemplo, com o corpo de segurança, também nós estamos só para informar também, para sobre a maneira de avisar um grande senhor, para estar mais ligado também, não? Sim. E nós temos certa localidade, não tem mais entrada e saída, tem uma negligência chiquita, ou para um ano para sair, mas na porta sim, está guardado, aguentar, então mandar para dentro. Então, nós, é uma organização grande, nós temos para três localidades com diferentes entradas e saídas, não estou por fazer a tour, mas o bom é que está roupa e alerta, que tu vai, todo momento. Uhum. Dê uma palavra, compreensão, nós temos que ter agora aqui para nos passar a dor e a situação, comunicar compreensão com o outro para nos passar. Correto, bom compreensão, uma comunicação contínua e também oração, não? Só a mim também é roupa de fé, me está querendo para corso completo reza, para e malessa che da controllare, mi ta chiede di parte del governo, mi ta haia, mi ta di opinione quanto sia un buon lavoro, fora anche è parte di informazione, nos mes a haia buon cooperazione perché sei, anto che da monitoria dia a dia. Indra anche pa compartire con noi nan informazione e noi nan casa anche comprensione, e nan cotinku cuida nan grande nan con nopo binde parte di passadia e ha un tiki pacienti. No lo vida con nan a ti care nos ora no estaba ta chiquita ora que nos peor pa atender con nan pa ti care nan danki pa compartir con nos nan seguro y siempre na ordo danki no nos nan.